Revelado a próxima atualização do 99 Noites. Vamos receber novos itens infectados. Aqui na imagem vemos um novo balde Ruby e novas armas que chegaram. Por que eu disse que chegaram, galera? Esses itens foram disponibilizados neste evento de sábado. Mas calma, galera, só no evento eles chegaram nesse sábado. Agora, eu joguei o evento, galera, e eles no jogo são assim. Um novo machado forte, galera, infectado. Uma nova arma, eu acho que é uma nova escopeta, ou a mesma só que infectada. E um novo balanceamento no mod difícil, acredito que eles vão mudar alguma coisa, adiciona ou remove. Quem jogou o evento viu as novas armas que chegaram nesta sábado.